Bastante, né? Aí deixa cobrando bastante, tá? Mas aqui vamos jogar ela mais pra cá, ó. Certo? Ela aqui, isso mesmo. Vamos lá? Isso aqui é Deixa um centímetro acima lá do outro lado. a gente é menor. Não é ao contrário, não? Vamos montar ela pra gente ver. Vamos montar ela primeiro. Deixa eu só montar aqui, vai. Esse aqui mesmo? É isso mesmo, certinho. Vai colocar rente no chão? Não, dá um centímetro pra cima. Um centímetro pra cima? Fechou. Aí pessoal, mais uma geladeira aqui, sendo executada, né? O nosso kit. Agora a geladeira da cereja, né? Essa aqui é a frente, isso? Isso. Essa é a frente. Menino de ouro, juntamente com o Marcos Pereira. Só sai da frente. Da filmagem, vai. A filmagem não gosta de falar assim da filmagem. Pega esse pantalão pra mim, velho. Vamos agora, doutor. Se alguém quer fazer sua pergunta, pode fazer aí. Quantos minutinhos brilhou, pá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Brilhou, pá? Oi? Brilhou, tá muito ali. Então, mais ou menos 30 minutos mais ou menos de trabalho. Deixa eu fazer essa geladeira. Mas estou agora numa casa de uma cliente que ela fez com a gente 4 anos atrás. Aí mudou o desenho? Ela fez agora da Mini. Ah, é legal isso. 4 anos atrás, hein? Nossa, porque sempre ainda Porque a gente tem que comprar uma geladeira, né? eu sei que a Vanessa, ela tava grávida fazendo. A Vanessa é a menina que você ficou conversando com ela. Na geladeira fica feia, você quer comprar outra agora com envelopamento. Eu vi aqui também que eu vou virar aqui. E pra esse chifre, não sei se comprou nem. Talvez só, né? Essa é só deixa eu ver. Isso aqui embaixo, né? Fazer atrás? Eu vou fazendo aqui a frente. Acredita que eu não sei onde coloquei o estilete? Então vou você aqui, tá? Aqui é o meu estilete. Tem algum espátula aí? Ah, tá. Pode ser de plástico, velho. Qualquer uma de plástico aí, sem filtro, pode ser. Uma de plástico, uma espátula de plástico. Sem filtro. Pode ser amarela, qualquer coisa. Tem não. Preta. Tem não. Tem não. E aí, Cuidado, esse pegou as espaços, só veio duas. Aqui, ó, esse plástico aqui. Aí, né? Aqui o tiro. É isso aí. Sabe que vai chover?
cá. Boa, tá vendo? Vai, né? Vou ter que ir pra parte de cima. Deixar ele no posto, né? Vamos? Depois eu tô falando disso. Liga lá na frente. Vamos tá quer dar aberto. Foi isso. Dá nós, né, pai? Daí, da frente. Tá. Ó, a chuva dessa em cima do carro. Depois vai lá trocar. Oi? Pode jogar. Mas em cima não dá não, Davi, ó. Você pode jogar tudo também. Pode jogar aqui. Ó, bem meteu aqui. Só deu aí? Pode jogar tudo. Segura aí não, Davi. Tô vendo pro alto. Aqui, ó. Fala mais aqui. Fala mais aqui. Aí, deu? Deu aí? Depois aqui embaixo, tirar o certo, tá? Show? Sobrou aí? Vai. Põe um olho no... Vamos fazer aí? Vamos ficar aparecendo aqui com o rogadinho, com o meu, com o meu amor. Olha. Não vai falar. Não vai falar nada. Todo dia pra mim, o Carlinhos lá trabalhando com o Carlinhos fazendo só no biquinho do teu saco. Aí foi uma rala. Isso aí não é quando. Isso aí não é quando nasce da cabeça. Esse é outro, só tem dentro do coração. A outra planeta. Melhor muito bom. E ali vai ser
vamos acordar aí. Ela falou do micro-ondas também? Falou. Mandou também a visita do micro-ondas. Eu mandei foto dele? Não, acho que mandou sim. Tem até na OS lá, a gente traz até documentado. Que a gente tem que fazer, ela manda tudo. É que eu pensei que eu tinha esquecido de mandar a foto. Ela mandou sim. Então eu falo por quê? Eu tinha um preto fosco pra dar uma. Eu tinha um preto fosco, tá? Comprou um micro-ondas.
vocês. Ai não. Tirava, Cadeira personalizada para toda coisa de fazer. Aí tá mandando aqui. Volta um pouquinho aqui. vai arrancar agora, no segundo arrancar a sai do micro-ondas. É, o tirador do micro-ondas para fazer essas partes internas aqui, ó. Né? Aqui. É, tem que fazer. Eu tô com uma roupinha, ele tá piorando, que eu acho que ele é pequeno, a barriga dele fica escondida. Essa situação. Ah, ele fica lá embaixo. Ah, pequenininho. Tô vendo a barrigona ali. Ah, tá escondido. Escondeu o papo. Disfarçando, cara. A barrigona ali. Barriga de chuva. Ali, que é pequenininho ali, ninguém vê. Como eu sou mais alto, você vê a barrigona. Olha pra ver direito, então vou colocar o barrigão. Os pés. Tá bem tipo no baiano de dois e tem essa. Não, o barrigão tava grande. Se for dar vida de barriga, você fica aqui na vida, ela tá nós, porque não volta. Isso que ele fica. Se rapaz. Deixa que dá vida aí, deixa eu ver. Seu padrão de barriga.
buchido. Já pensou Davi de unir o som andando com o barrigão, unir o bebê? Aí tem dinheiro, velho. Eu quero ver Davi. Aí, velho, aí tem dinheiro, aí só esconde dinheiro. Não, a pessoa não gasta com nada. Isso aí não gasta com nada, com real, não gasta com nada. Isso daí tá vivendo só a vida de luxo. Eu não sei, querido. Falando aí. Não gasta com nada. Não gasta com nada, velho. Davi vai escondendo todo o dinheiro, meu. Deixa tudo guardado. Vai, não gasta nada. Quando recebe o salário, ó, compra bem. Final de ano é só tênis de 1.000. Eu vou bater de dinheiro com ele com meu lixo e quando ele comprar o carro dele que eu vou tirar um filho dele. Final de Tá ano, vendo, Davi? final do ano agora eu vou Deu lá pra você com aquele carro lá, né? Vou encarar você com o meu amigo. Final do Não vou ano. aceitar não, Davi. Final Qual é o nome do carro, Davi, que tu vai comprar? Qual que é, velho? Fala Não, aí. aquele lá. Tô falando que havia. Qual? O... Tinha um menino lá da rua aí. Vou pegar esse menino bem na rua, deixar passar não, né? Não, desmoralização. Menino dessa idade, velho. Passou você, velho. Ah, não só em 30, velho. Final do ano. Paulo, não gasta nada, Paulo. Eu só comendo dentro de casa. Eu não gosto não, gosto de arroz e feijão. Tu vai, tu tem, opa, tu tem tanta visão, tu vai comparar tudo com o Davi só chega, come, certo, vai tomar banho. Papai dá de tudo. É, você vai comprando tem de 300, entendeu? 600. Papai nem liga. Ah, não, filho. Não. Shopping de R$10, social. É real, é. Poxa, Davi. Como Ih, rapaz. Ó, Só pra todos confiar de Davi mesmo, viu? ele pega um. Mas ele tá escondendo mesmo. Ele foi ali e comprou uma blusa de frio de 300 reais, velho. Ele comprou? Blusa de frio, comprou uma camiseta de 250, O velho. que Davi tá fazendo? Davi tá aí. Tá provocando, Davi? 250, velho. Pagou na camiseta. Uma camiseta, velho. Eu digo assim, eu vi o outro lá, pagou 250 no choque. Eu vi. Um quilo. Quem pagou? Eu não quero, não. Foi Biel. Boca. Ô, cara. Meu, tem uns aí que Ô, você Lucas, falou do cabelo ô, bonito. Biel. Como, Paulo? O Biel Tá tava. aí, mano, o que, Paulo? O cara Ah, tá tá bom, falando pode aí. falar aqui, né? Tá ao vivo. Porque eu vi você falando do cabelo bonito, então, que louco, que louco. Mente não, vai lá se for do embaixador agora. Quer queimar o cabelo? Não, as modas vêm de cara, eu tô O Davi ali montando, pessoal, o puxador, né? Aí agora tem aquele micro-ondas ali que a gente vai envelopar também. O micro-ondas. Tá, ali a gente vai colocar preto fosco nele, né? Pra combinar com a cozinha. Né? Vendo aqui que a cozinha agora, ela já, a mulher já envelopou ela toda, né? De amarelo e preto. Né? Ela mesma fez todo o trabalho, ficou bom. E agora a gente veio só para complementar, fazendo a geladeira dela, né? Com o tema de cereja toda personalizada, ó, estourando para as laterais, né? Ó, você pode perceber que ela é toda personalizada, né? Um trabalho bem, eu vou tirar aqui o coisa para chegar mais perto para vocês aí, pessoal que vem nos acompanhando aí no Facebook, ó. Trabalho totalmente, tá, ó, tudo casando certinho. Tá vendo? De perto já dá pra ver melhor. Olha que show. Olha a resolução 100%, né? Tudo casando, tudo bem certo, ó. Né? Ela queria fazer só a frente personalizada e as laterais pretas. Mas a gente estamos preferindo, pessoal, vender o produto desta forma. Ó que lindo que tá ficando, ó.
E o trabalho fica bem mais profissional, né? Fica bem mais bonita a sua cozinha. E com preço, né? Totalmente que cabe no seu bolso. Da vizinho ali fazendo a montagem. Ó. Pessoal, lembrando, tá? Que não compensa a gente fazer somente o micro-ondas, né? A gente faz o trabalho de micro-ondas e geladeira, pra gente compensar mais. Se for só o micro-ondas, né, você tem que pagar a saída do nosso técnico, né? Até a sua residência para estar fazendo a instalação. Mas olha que show, pessoal. Olha a resolução da cereja, ó. Bem real, tá vendo? Olha que show. Bem bonito, ó. Esse é o nosso trabalho que a gente vem apresentando para vocês. E é isso, pessoal. Olha que show. Banheiro. Ó, você viu, né? A educação, pessoal. A gente está aqui do lado do banheiro, mas a gente pede para o nosso cliente por educação, né? Por respeito à casa do nosso cliente.